Para alguns goianienses, o sonho da casa própria agora está assim, na palma da mão. É que a Prefeitura lançou um novo cadastro habitacional totalmente online. O serviço está disponível no aplicativo Prefeitura 24 Horas e também no próprio site da Prefeitura. Agora, as pessoas poderão fazer o cadastro no programa Moradia Goianiense ou realizar atualização de dados de forma bem simples, com poucos cliques. É importante que as pessoas façam o novo cadastro. O cadastro que ela tem na Prefeitura de Goiânia, que foi feito para receber casas é, gratuitas, esse é um outro cadastro. Não é compatível, então a pessoa deve fazer o um novo cadastro com essa plataforma nova que estamos já liberando para que as pessoas tenham acesso através do site da Prefeitura de Goiânia. O programa Moradia Goianiense vai proporcionar a construção de 15 mil novas residências populares. Elas vão beneficiar famílias de baixa renda. A família necessita de morar em Goiânia por três anos ou mais e renda familiar até quatro salários mínimos. Essas são as dois pontos aprovados pelo Conselho Municipal de Habitação que a gente precisa. É, são os dois primeiros itens a serem verificados. A previsão é que nos próximos três anos, a prefeitura invista aproximadamente 450 milhões de reais em habitação. O programa Moradia Goianiense vai fornecer também um auxílio de até 20% no valor do imóvel. O recurso pode ser utilizado para abater o valor de entrada do financiamento. A contraparte da prefeitura é 20%, que é a área que a prefeitura está cedendo para a construção dessas casas. Nós fizemos uma, tivemos um avanço muito grande. É, com o governo do estado, então fizemos a parceria com a área e a prefeitura está passando essa área para a construtora que vai ser habilitada pela Caixa Econômica Federal e aí a contrapartida da prefeitura são esses 20%. De acordo com o tamanho da área, o valor do imóvel, a, a, a parcela do imóvel, na verdade, ela pode até reduzir, mas por enquanto os cálculos que tem firmados hoje desse primeiro, dessa primeira construção, desse primeiro lote, é de R$ 400 a R$ 500 reais mensalidade.